Presente então no que há de mais moderno do mundo fashion, também direcionada para o infanto juvenil. Bumbalu, coordenados pela Mali e a Rúbia. Logo marca. Para esta manhã,
a equipe da Ângela, que tem também a colaboração da Aline, a Camila e a Raquel, apresenta uma proposta irreverente, um clique ousado e muito prático. Destaque nas modelos, as marcas Reserva Natural, Dudalina, Talento, Anselmi, Moda Mineira, Jazz, enfim, e belas peças plus size. Na passarela, oriente-se! Da sua mãe, e ela estará concorrendo